estou apresentando para vocês o novo modelo da Steadicam brasileira profissional, a Pro. Vocês podem ver que está um novo design. Quando observar, a minha preocupação com a Steadicam era fazer uma Steadicam, apresentar uma Steadicam mais leve para trabalhar. Vocês podem ver que agora eu já tenho um monitor. Esse monitor aqui, eu pesquisei no mercado, eu só havia monitores com bateria externa. E a bateria era muito pesada, porque se é uma bateria de 12 volts, com uma hora de amperagem, ela se torna mais pesada para a Steadicam, com o sistema todo. Agora eu achei um monitor de 7 polegadas, com bateria interna, não tem necessidade de você ter a bateria externa. Ele tem entrada e saída de vídeo, monitor completo. Ele já tem um DVD externo mesmo. Ele já tem entrada para USB e cartão. E é um monitor super leve e com uma qualidade muito boa. Não é aquele monitor com alta definição, mas dá para você fazer tomadas externas. Outro detalhe interessante que eu fiz numa Steadicam profissional é que a cabeça dela, a sapato que seria a filmadora, é um engate rápido da Gaiotto. Ele é muito leve, muito eficiente, tem marcador de nível para facilitar o seu balançamento e é importado esse engate. E também esse sistema, você vai notar que esse sistema da punhadura da argola de suspensão, eu fiz ela com a bitola maior, por quê? Para facilitar o movimento da Steadicam. Ela é melhor do que você segurar uma bitola mais fina. Então eu projetei essa bitola aqui e deu certo pelo que o objetivo que eu queria fazer. E ele tem um ajuste também. Não tem como você ajustar, fazer um ajuste fino. Tem um parafuso aqui. Onde você pode, na hora de balancear, chegar o poste para cá ou para cá. Entendeu? Então possibilitando você pôr filmadoras mais pesadas e mais leves aqui. Então nesse sistema que está aqui, esse poste aqui, você pode pôr qualquer filmadora em cima desse poste sem pôr contrapeso, sem pôr nada. Então é uma grande facilidade. Você só vai mexer na argola de suspensão, que é esse nível aqui, e mexer no engate debaixo do poste. Outras pessoas que quer filmar, que quer fazer umas imagens altas com a filmadora, agora com esse sistema aqui pode fazer. Você pode descer mais o poste de suspensão e balancear e pôr a filmadora mais alto. Você pode fazer imagens que você quer fazer. Você gostaria de fazer, você pode fazer com esse novo poste. Por exemplo, agora tem um design novo. Essa parte que acopla o cinturão aqui, eu enlargueci mais para ter mais conforto no pescoço. É de couro puro, então ficou mais leve e mais resistente. E mais bonito também, né? Braço, continua o mesmo braço. Com ajuste de tensão de molas, tem uma parte macia para você poder pegar e tocar e pôr o braço. O braço também ficou um pouquinho mais leve e mais confortável para trabalhar.
Só presença.